botar essas coisas aqui, esses quentes, tudo em botar ali, ó. Pega aquela corda, encosta ela pra cima, encostar aqui na parede, eu vou botar ela ali. E naquele recanto lá, e botando essas coisas por aqui, tudo em lá. A mão, José. Ah, não, nego.
Thank you.
conselho, só os dois, calma.